especially in the beginning of the second half, with you tied the match and scored the equalizing goal. Did you feel that your players like surprised you, especially in the second half, that attacked very much? Mexico tied the game, have opportunities to score the second goal. How you feel about that? I think I was proud after the first half. To be honest, I thought other than the penalty, I don't think they caused us too many problems. And second half, I think we spent most of the time in their half. And as I say, this team has been together. We have players on the pitch who have not played with us for about a year. Five, six players, we had a debutant. So I mean, to come away from home and play in front of a Mexican crowd and to put on a performance like that and to put Mexico under pressure, I'm very, very proud. And I think, because really, we should be getting beat comfortably. You know, with the fact that we're ranked where we are and Mexico are ranked where they are. So from our point of view, this was a massive, massive performance. And I think some of us, quite a few of us after the game, were disappointed we didn't get a result. Bien, como feliz por el gol, 2-1, mas penso que a seleção pode melhorar em alguns pontos, mas para, como as situações para o gol? Sí, la selección se mostró, yo creo que sólida, todos dieron lo mejor de sí mismo, muy buena actitud y vimos también a un rival difícil, yo creo que al final se ganó, que era lo importante y vamos entendiendo y haciendo lo que nos pide el técnico. Giovanni Dos Santos, parabéns por el gol. Como pensa em a tua experiência pode ajudar os mais jovens que vêm chegando na seleção? Como tu pensa ajudar os mais jovens? Não, a verdade é que a maioria tem experiência, é verdade que a melhor nível de seleção não, mas bueno, eu acho que os vi com uma desenvoltura muito boa. Creo que o grupo que há é muito importante e, bueno, a verdade é que temos um grupo de gente muito jovem, com muito talento, e isso é bom para a seleção. ¿No? A seleção vem crescendo ao longo do partido. Como vê, como a seleção chega para o jogo dos Estados Unidos? Como tu pensa? Bem, muito bem. Eu acho que no quadrangular, com passo perfeito. E, bueno, agora toca o importante, que é o hexagonal. Eu acho que há muita qualidade e, bueno, esperemos que iniciar da melhor maneira em novembro. ¿No? Fala galera ligada no portal e na Rádio Sportsnet aqui direto do Nissan Stadium, que é a casa do Tennessee Titans da NFL, mas hoje foi palco para o futebol. México contra Nova Zelândia, 40 mil mexicanos estiveram aqui apoiando a sua seleção, que não jogou muito bem. México sofreu, Nova Zelândia conseguiu igualar o jogo, México não jogou bem, abriu o placar num pênalti bem discutível com o Giovanni dos Santos aos 29 minutos do primeiro tempo. O Giovanni dos Santos voltando, camisa 10, bateu bem, o pênalti fez o gol. No segundo tempo, logo no primeiro minuto, a equipe da Nova Zelândia empatou com camisa número 6, o Marco empatou o jogo. E aí, aos 11 do segundo tempo, o Marco Fabián, camisa 8 da seleção mexicana, fez o gol que desempatou a partida 2-1, placar final, vitória da equipe mexicana. Os jogadores, o Giovanni dos Santos e o Fabián, falaram conosco. E também, essa partida foi muito importante para o México, que enfrenta o Panamá num amistoso e tem os Estados Unidos na qualificatória, nas eliminatórias. Uns jogos bastante difíceis. A Nova Zelândia agora enfrenta os Estados Unidos terça-feira em Washington, no seu último amistoso aqui nos Estados Unidos. Para o portal e para a Rádio Sportsnet, falou Gustavo Tomazelli.